Ladies and gentlemen. Amigos do canal Vim Ver de Perto, sem dúvida, é sempre uma alegria trazermos a cada um dos nossos amigos mais conteúdos e pessoas e lugares curiosos que qualquer pessoa pode conhecer. E muitas vezes nós, em expedição para encontrar certos lugares, nós nos deparamos, né, com verdadeiros tesouros, né? Que a gente encontra no meio do caminho. A história, muitas vezes ela não é preservada, muitas vezes ela é destruída. Muitas vezes um caminhão, um trator, passa por cima de acontecimentos históricos. E muitas vezes nós somos apenas informados das histórias que os livros nos contam, que não são menos importantes. Mas, de repente, a gente tem que conhecer a história da gente, a história do povo, a história de construção, das pessoas que carregaram, sim, esse país e chegaram até aqui. E quando eu falo desses tesouros, sem dúvida, são locais, lugares que, e até pessoas que nós encontramos no meio do caminho. Eu estou aqui na cidade de Santa Rita do Passa Quatro, aonde nós estávamos aqui para um vídeo que você, de repente, já pode ter até visto, ou poderá ver aí nos próximos vídeos aqui no Vim Ver de Perto. Nós vamos lá dar uma olhada lá na escaramuça, nos paredões de pedra da navegação da Companhia Paulista. E nós estamos aqui, aonde hoje, aqui na região da Usina Santa Rita, aqui na cidade de Santa Rita do Passa Quatro, que é um lugar, sim, que rico, riquíssimo de histórias. Eu estou aqui na companhia do meu amigo, inscrito, cadeado blindado do canal Viver de Perto. E ele está lá já, ó, o grande Toninho Calceta. Toninho, foi ele que me trouxe aqui. Muito obrigado aí pela força aí no canal. Porque o Toninho não só trouxe, como ele é um cara que entende da história da coisa aí, ó. Eu já vi algumas vezes essa capela aí em fotos do pessoal aí que faz muito de bike. Já vi. E peço mais uma vez para que você, quando estiver andando, sempre respeite aí o pessoal da bike. O pessoal da bike é... Através deles nós conhecemos aí muitos lugares aí. Eles andam aí por toda a região aqui, né? O pessoal anda aí por toda a região, pelas estradas de terra. E muitas vezes, por conhecimento de fotos deles, nós tomamos conhecimento de lugares. E eu já vi essa capela. Muitas vezes eu imaginava, até comentei com o Toninho, que eu imaginava que ela era lá na região da cidade de Descalvado, mas não é. Ela tá aqui, ó, Santa Rita do Passa Quatro. E a gente vai chegando aqui, ó, para ver de perto essa capela, ou o que, de repente, que sobrou dela. Toninho, você falou que já teve aqui da outra vez, ela ainda tinha telhado, tinha cobertura? Não faz tempo que vocês vieram ou não? Não, ainda foi 2015 ou 2016. Não faz tanto tempo assim, então. Ela ainda tinha telhado. Ela ainda tinha o telhado. Pelo que eu tô vendo, eles devem ter tirado o madeiramento, porque não tem madeiramento dentro. Entendi, ali tem até o resquício do telhado, mas não tem do. Até o fundo tinha uma abelha meia brava, a abelha não tá mais lá, levaram até a caixa d'água embora. Até a caixa d'água levaram embora? Agora sobrou um arapuá ali, mas ali pode ficar tranquilo que só vai grudar no seu cabelo. É, pra quem usa pomada no cabelo já viu, né? Eu tive que lavar minha cabeça com água gelada lá pra poder tirar um pouco da pomada dos meus cabelos. Essas terras aqui pertenciam, conforme auxílio aqui do glorioso Toninho Calceta que me prestou, ao senhor Francisco Leite Guimarães. Qual foi o ano, Toninho? 1876. 1876, ele era o dono de tudo isso aqui, ó. Tinha 3 mil alqueires. 3 mil alqueires. E ele fundou aqui, Toninho, a usina Vassununga.
Que hoje é a usina Santa Rita, é isso? Com o dono da fazenda Córrego Rico. Fazenda Córrego Rico na época possuía 5 mil alqueires. 5 mil alqueires, meu, é, é, tá vendo? É, ela era do conselheiro Lucas Augusto de Barros. Em 1924, os dois juntaram e fizeram a usina Vassununga, que hoje é conhecido como Usina Santa Rita. Usina Santa Rita, que emprega muitas pessoas aqui e é um importante local de empregos aqui para a cidade de Santa Rita do Passa Quatro. Mas tá aí, ó. Obrigado, Toninho, pela ajuda aí. O Toninho que descobre essas coisas aí e sempre colabora com pautas e comentários aqui do canal Viver de Perto. Calma. A gente nota que existe um trabalho esmerado mesmo no cimento aqui, né? A igreja tá aqui bem feitinha, cara. É, olha só. Aqui deveriam ter vitrais, né? Os vitrões estão aqui. Aqui o que sobrou do telhado, um resquício. É, tinha um sino, mas o sino provavelmente já levaram. Já levaram o sino. Vamos entrando. Olha só, um trabalho, acho que desse lado aqui tá melhor pra mostrar. Um trabalho esmerado aqui na coluna, no pilar. Olha só. É um trabalho esmerado. Olha só. E aqui, ó, uma entrada, chão de ladrilhos. O mármore, olha, tá quebrado o mármore aqui, ó. É um mármore. É mármore mesmo. Mármore, ó. Logo na entrada e o resquício dos ladrilhos. E aqui, meus amigos, é, Tony, como você disse, ó, é, não tem madeiramento. Tem o telhado. Provavelmente eles devem ter levado o madeiramento. É uma telha nacional, irmãos. De Tambaú. É de Tambaú a telha? É. Informações, ela tinha uma colônia que era muito antiga, que se chamava colônia de pedra, parece. Aí depois foi feita uma colônia mais nova, que sim, hoje já também já foi demolida. E o casarão até o ano de 2000, alguns metros pra lá, ele ficava no meio de uma mata ali, tem uma lagoa perto. Mas segundo informações que me falaram, um determinado ano teve um espírito de porco e foi lá e pôs fogo nele. Aí queimou tudo. Isso, são coisas que realmente, infelizmente, acontecem. Como você bem disse, ó, a gente nota a presença de telhas e do pino, né? Que era o forro, né? Aqui, ó, telha de Tambaú, como o Toninho falou, achei aqui, ó. Tambaú. Na verdade tem vários tipos de telha. Tem vários, então elas. São Benedito, irmão Salemi. Irmãos Gato, um trabalho esmerado também, ó. Aqui já levaram, né, a janela. Lixo, latinha de cerveja pro chão. Aqui onde deveria ser o altar. Olha só. Vamos entrando. Com todo carinho, com todo o respeito que esse lugar merece. Já cresceu cana até, cana, isso aqui é mato, né? Alguma vegetação aqui dentro. Colonhão. Isso aqui é o famoso colonhão. Vamos entrando. Janelinha. E chegamos aqui na parte de trás do altar. Não há muita coisa para se mostrar porque é mato só, né? Vegetação muito seca. Tá aí, meus amigos. Tem gente que vem, rabisca, né? Na igreja. Rabisca, né? Na igreja, de todo qualquer lugar. Aqui a gente não sabe o que sobrou do caibro, né? E rabiscos de várias épocas. Vamos tentar dar uma olhada aqui na externa dela aqui. Vamos dar uma olhada. Amigos do canal, vim ver de perto. Nesse momento nós estamos aqui registrando imagens aqui da externa. Que cor que é essa aí, Tony? É um ocre que o pessoal fala? Amarelo. Antigamente era muito pintado as casas de fazenda dessa cor, né? Nessa cor, né? Olha só. E ainda preserva ali, ó. Não sei se a imagem pode pegar, mas a gente percebe um pouco ainda dessa cor. Aqui na externa, lá. Ali a gente entrou ali, ó. A torre tá ali fora. E é impressionante, né? Hoje, eu digo mais uma vez, já falei em algum vídeo, que hoje as pessoas, assim, elas fogem da fé, elas se afastam de Deus. E aqui, ó, no meio da roça, a fé vinha até os homens. E hoje ficou aqui. A igreja totalmente rodeada pela cana. E te digo, viu, Toninho, eu fiquei até surpreso. Porque seria muito fácil, né, derrubar ela e jogar a cana em cima, né? Esse foi um dos meus medos ao vir aqui hoje e não encontrar mais igreja em pé. Né? Mas tá bom, deu tempo da gente vir aqui pra registrar aos amigos do canal Viver de Perto. Então tá aí, meus amigos. Muito obrigado, Toninho.
favor, me permitir trazer aos amigos do canal Viver de Perto, conhecer aqui mais uma capelinha abandonada na roça. Muito obrigado por vocês estarem aí com a gente em mais um vídeo. E felizes somos nós. Estamos cheios de história para contar. Pensa nisso. Depois a gente conversa.